A dupla de humoristas goianos Newton Pinto e Tom Carvalho realizaram um verdadeiro espetáculo de humor no Capinópolis Clube na noite dessa quinta-feira, 20 de dezembro. O local do evento ficou lotado para receber a dupla do riso. Antes do espetáculo, os artistas receberam tudo em dia para um bate-papo bem descontraído. Hoje, nós estamos aqui com a dupla de humoristas goianos, sucesso no Brasil inteiro. Tom Carvalho, Newton Pinto. É nóis. É isso aí. 25 anos de carreira, 25 anos de estrada. Como que é isso? É um casamento. É fácil uma relação dessa fora dos palcos para manter aquele respeito? Você sabe que é difícil mesmo? Primeiro que fazer humor não é fácil. No Brasil, não. Porque os políticos estão tomando a vez da gente, né? Já discutimos roteiros, textos, exaustivamente, né? Já tivemos as discussões boas, mas no sentido... A primeira coisa que tem que fazer é discutir, né? Senão não vai prestar depois. Muito nesse sentido, né? Eu acho que graças a Deus por isso. A gente nem pensava que ia durar tanto, né? E são vocês dois juntos, mais de 100 personagens. Rapaz, nós criamos muitos personagens, muitos, muitos. E engraçado, rapaz, a gente... No Brasil, para você realizar um sonho não é fácil. Por exemplo, você está aqui hoje com o seu canal, com o seu aparato, tem uma moça. O que, que ela é sua? Ela é sócia também e eu aproveitei e casei com ela. Ah, não, é sócia, aproveitou e casou? Essa questão dos personagens, são mais de 100 os dois. Para construir um personagem, vocês olham ali num amigo ali e falam, ah, esse aqui dá um personagem. Vê ali alguém na rua e fala, oh, esse aqui dá um personagem legal. Você sabia que não é? Não, é o seguinte... Existe uma coisa que se chama criação. Às vezes eu crio um personagem que não tem nada a ver com amigo, não tem nada, mas eu fico procurando, às vezes, uns personagens que influenciam muito na vida da gente. Você já viu hoje, por exemplo, a sogra? Todo mundo critica a sogra e eu estou fazendo a sogra. O Tom Carvalho está fazendo um velhão que ele é meio homofóbico. Então, é um velhão muito criado na roça, às vezes a gente não conhece nenhum desses, mas são personagens que influenciam na televisão, na mídia, são pessoas que preocupam demais com preconceito. Tom, tem algum dos personagens que você gosta mais de fazer? Um dos personagens que eu mais gosto, e até porque ele é bem solto, bem tranquilo, é o compadre, né? Os compadres nossos que marcaram a nossa carreira. Foi um dos primeiros? Foi os primeiros personagens que nós criamos, até porque participamos com ele 18 anos de um programa Frutos da Terra, da TV em Anguera, né, que é a Rede Globo em Goiás. Goiás, Tocantins, né? Nilton, tem algum especial que você gosta de fazer? Tem um... Não é que eu gosto de fazer, mas já virou tradição, que é uma mulher que eu faço. Ai, meu Deus do céu. Quando eu subo no palco, tudo bem? Quando eu subo no palco, as pessoas... Cadê a mulher? Eu tenho mais engraçado. Então, você cria um personagem, aí as pessoas pensam, Nilton, vem cá, você é bicha ou você só fala, não, sou não. Criei uma mulher, não um bicha. E eu faço um personagem de uma puta, a puta do delegado e o rapaz estranho pegou. Não pode faltar no jogo. Não pode faltar no jogo. Né? Inclusive, hoje vai ter. Você foi vendedor de bois antes da fama? É isso. É o seguinte, eu tenho fazenda, o Tom também tem. Nós toda a vida fomos criados na fazenda. Então nós temos uma origem rural muito interessante. Nós aprendemos a comprar boi e vender boi. E isso faz até hoje. Só que antes eu não era artista, eu tinha um sonho de fazer um filme, de escrever um filme, de ser ator do filme, roteirista. Engraçado que um dia isso aconteceu. E eu fiz o Idiota Mentiroso, um sucesso imenso. A meu ver, um sucesso por quê? Porque tem filmes nacionais aí que tem... muitas pessoas vê ele, assiste e tal, mas fala, olha que você fala, o Idiota Mentiroso, você vê, levanta a mão, é milhares de pessoas que levantam a mão, eu fico encantado com isso. Tem o Idiota Mentiroso, tem o As Trapaças Jacó, são vários que eu consegui fazer o roteiro, fazer os personagens dentro e o Tom também. Então nós construímos uma coisa que, a meu ver, é muito sucesso pra mim, pra quem foi criado na roça e comia só Franco Caipira, no rolete, pra mim é lucro. Tá vendo? Dois artistas completos. E, ó, eu vou mostrar que são mais completos ainda. Tom é cantor também.
Canto. Qual o estilo? Eu sou intérprete, né? Eu tinha banda, tocava e cantava música popular brasileira, né? MPBs. Eu gostava muito disso. Então foi uma época boa na minha vida, aprendi muito com isso, tocava guitarra, né? E tinha essa banda. Aliás, antes da banda eu tinha uma dupla. Na época que estava o Zezé de Camargo, era Zazá e Zezé, Leandro e Leonardo estava começando, todos nós fizemos juntos em Goiânia, um programa que chamava Goiás Caboclo, isso em 83, 82, por ali. É tem uns lançando. E é que começamos. O Tom tinha uma dupla, sertaneja também, e eu desmanchei a dupla. Desmanchou outro casamento. Foi verdade. E aí nós, mas não deu, não seguiu, não deu certo, né? E aí o Nilton me convidou com ele para trabalhar com ele no teatro, né? O irmão do Nilton tinha saído candidato lá na nossa cidade, e eu era mais amigo do irmão dele. E o Nilton, foi em 92. E o Nilton chegava lá no palco com os personagens, disse, meu nome é Hilton, né? Ó, Hilton, você vai perguntar isso pra mim. Beleza. Perguntava e tal, o povo ria pra caramba, e podia fazer os showmícios e tal. Eu fui com a minha banda toda pra poder ajudar o irmão dele. Terminou a campanha, foi ótimo, ninguém ganhou nada. Uma coisa que eu sempre falo, graças a Deus. O irmão dele não ganhou para o prefeito, não ganhou para vereador, enfim. Mas foi ótimo que terminou, o Nilton falou para mim, falou assim, tu trabalha no teatro comigo? Você topa, rapaz? Você tem uma voz boa e tal? Eu falei, vamos embora, é meu sonho, né? Eu gosto de estar no palco. E foi, parece brincadeira, uma semana depois o Nilton chega lá em casa com 54 páginas escrito naquela máquina da datilografia, num espetáculo chamado Casamento é uma Piada, sabe, chegou com textos, e tinha uns outros atores também que faziam algumas participações, mas os principais eram nós dois. E ensaiamos isso, pai, era para apresentar um final de semana, nós ficamos 13 noites, né Nilton? 13 noites. As bilheteiras era minha esposa e a dele. Nós ia agradecer, gente, muito obrigado, até a próxima. As mulheres já gritavam, até a próxima não, já vendeu de amanhã. Coisa boa. O ingresso então, custava R$1. Perdeu a campanha, mas ganhou um casamento. Valia R$1 naquele tempo, valia dinheiro. Hoje... comprar uma cerveja por R$1, né? Era. Hoje é muito pouco. É. Certo. Gente, vocês venderam mais de 3 milhões de CDs e DVDs pelo Brasil inteiro. Vocês têm uma estratégia de distribuição, né? Nós vendemos hoje mais de 6 milhões. 6 milhões? 6 milhões de cópias vendidas, isso contabilizado no escritório, porque... Fora os piratas, porque... Quase 3 milhões é o idiota e o mentiroso que o Nilton falou, né? Isso foi... Porque nós estamos vendendo isso já há 15 anos. Nós começamos a vender a fita VHS. Né? Depois passou para... Aí que passou para o DVD depois, né? E no Brasil inteiro, quer dizer, nós montamos uma estratégia interessante. Na época o Nilton ainda conversou comigo, falou assim, Tom, vamos colocar os nossos CDs nas estradas. Por quê? As pessoas estão viajando, cansado, fica só ouvindo música, para nos postos, na churrascaria, as lojas de disco acabaram. Então vamos colocar na estrada. Falei, rapaz, boa ideia. Sacada boa, e foi ótimo, porque nós colocava, tinha ponto que vendia no mês, só de CD, 800 a 1000 peças por mês, né? As pessoas passavam, compravam no carro e vai ouvindo e tal, enfim, é claro que a época do CD passou, né, mas enquanto durou, nós vendemos, foi maravilhoso. Por falar nisso, nessa migração, né, das mídias, hoje a gente sabe que vocês têm um canal no YouTube. Sim. Com mais de 400 mil inscritos. Nilton Pinto e Tom Carvalho oficial, aproveitar aqui, né. Penso em aumentar essa estratégia na internet, sim, e às vezes deixar essa mídia física? Sim. Até quero dizer uma coisa, você que quer ser artista, quer vencer na vida, se você não tiver estratégia, você não vence. O primeiro objetivo seu, ache um corra atrás, mas tem estratégia, porque senão você fica dando tiro, pá, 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 não vai acertar em alvo nenhum. Eu, mas o Tom, a primeira coisa que eu tive na minha vida foi ter estratégia. Se você tiver estratégia, cria um mecanismo. E nós, assim nós fizemos. Agora nós temos outra estratégia. Vamos chegar a 10 milhões de inscritos. Esse é o nosso objetivo. Ah, mas com esse sucesso de vocês, sem dúvida, é questão de tempo. Vai. E por falar na internet também, hoje a gente sabe que o Brasil está dividido, né? Já. Que é uma coisa que deixa a gente triste, às vezes, pela essa divisão. Mas eu observei que vocês não se envolvem, como também alguns humoristas famosos, em polêmicas, com piadas ali, políticas, para envolver em polêmica, né? Vocês evitam isso? Nós temos... Como eu e o Tom, nós somos pessoas religiosas. Não vou falar qual que é a nossa religião, porque... Nós somos, mas na verdade, nós somos uns ecumênicos. Por quê? Porque nós fazemos show
vendemos DVDs para os evangélicos, para os budistas, para todo mundo. Nós somos, nosso humor não é um humor assim de prejudicar as pessoas, não. Porque eu acho que se você tem uma religião, você é temente a Deus. Então quando você é temente a Deus, é muito importante, porque você evita drogas, bebida, você não vai para putaria. Então tem um monte de coisa. Ser religioso é muito importante. E nós somos. Nós somos pautados nesse princípio. Faz as coisas assim, vão filtrando. É muita pornografia, prejudica a família? Vamos tirar. Leva a família? Vamos colocar. Então é assim. Então essa questão... dentro dessa linha de raciocínio que você falou, a gente evita essa polêmica, não que a gente não tenha a nossa posição, a polêmica político-partidária. Porque eu acho que quando você se define muito, você até pode ter a sua opinião, ter a ser dentro da questão administrativa, do gerenciamento da verba pública, essa coisa toda, eu acho que isso é importante. Agora, se você não tomar cuidado, você começa a brigar e a ferir pontos de vista. Você fazer uma discussão salutar para chegar a um denominador do que é melhor, sim. Mas o que a gente nota é que há muita paixão. Há muita paixão e menos discussão em torno do tema. Há uma idolatria, às vezes, sobre Y ou X, né, candidato A ou B, e isso, às vezes, sem notar que o que está por trás disso é uma comunidade, uma sociedade, é um país. Então, não é que a gente não tenha a nossa posição, mas a posição dentro de maneira centrada e equilibrada. E, diante disso, a gente evita. Vê que não vai dar, não vai adiantar, sabe, ficar discutindo muito, mas não vamos discutir isso, não. Por exemplo, existem muitas coisas hoje... Atualmente, hoje, o João de Deus está na mídia como coisas ruins que fez. Muitos padres, muitos arcebispos, pedófilos. Então, imagina se você for julgar as pessoas por religião e ficar discutindo esses conceitos. Levando isso para o palco, né? Não vai adiantar. Se bota também, né? Então... Eu vi que vocês focam muito um humor mais inocente, sem palavrões, né? Focado para a família. Você acha que o sucesso pode estar aí? Tá. O sucesso do humor está mais levado para a alegria. Vamos levar alegria, vamos levar paz. O mundo está tão medíocre, tanta coisa ruim, tanta crise. Vamos levar paz, vamos levar harmonia. Né? Esse é o nosso objetivo. A gente procura também nos shows, no final, a gente sempre passa uma mensagem mais... uma mensagem que não quer dizer se ela é católica, espírita, evangélica, nada disso. Mas a gente traz uma mensagem como ser humano. Sabe a importância da gente se respeitar, amar, né? Valorizar todo mundo. Acho que isso é fundamental. A gente faz isso para encerrar o nosso espetáculo. Porque se existe uma energia boa, curadora, é alegria. Chegando no final de ano, Natal, aquela piadinha assim de ali junto da família, ali na ceia. Em primeira coisa, eu quero agradecer a Deus por mais um ano de... Eu tive uns problemas de saúde, problemas de cardíaco, mas eu estou me recuperando. Eu quero agradecer a Deus por esse ano e desejar a você que está nos vendo, nos assistindo, que Jesus te abençoe, que você vai ter muita coisa boa esse ano. Esse 2019 vai ser maravilhoso para nós. Independente em quem você votou, isso não vai importar nada. O que importa é você ter alegria e ter um trabalho de dinheiro, de paz, porque se você ficar trabalhando também, de prosperidade, você fala, eu tô caçando a... Então é isso que nós desejamos para você. E a piada do Tom que conta, vai contar. Não, quando chega Natal, nem sempre na família a gente acaba não tendo muito esse lance de piada, até porque a família toda já junta, já tá mais do que conhecida, já conhece mais as piadas da gente, né? Não vai rir também. Aí eu falo, então vamos fazer uma oração, né? E vamos comer o peru, comer a leitoa e depois vai assistir a missa do galo. Essa é uma contradição, né? A gente mata o peru para comemorar, para fazer a ceia, depois vai assistir a missa do galo. Pensando que coitadinho tem a ver com isso. Então deixa uma mensagem pro pessoal então, de fim de ano. A mensagem que eu quero dizer é o seguinte: essa aqui eu faço ela no show. E aqui eu vou fazer uma outra que é maior, mas essa eu acho super interessante, que diz o seguinte: a estrada para a vitória de todos nós, ela não é uma reta. Existe uma curva chamada fracasso, um trecho chamado confusão, um quebra-mola chamado dificuldade e uns pneus furados chamados de inveja. Mas se você tiver um step chamado determinação, um motor chamado perseverança, um seguro chamado fé e um motorista chamado Jesus, com certeza, você chegará a um lugar chamado sucesso.
Rapaz, vamos ter um vozeirão, hein? Que é isso? Falei pra você, rapaz, canta perfídia, por perfídia pra cantar. Perfídia, rapaz. Ele me botou na enrascada, o Nilton me bota nas enrascadas, né? Véio, música de velho. Te amei como ninguém te amou, querida. E por aí vai. Mas que é isso? Boa. Gente, que vocês estão, pra gente finalizar, o que vocês esperam do público mineiro no show de hoje à noite? Eu espero lotar, são o máximo. Vai lá, criatura. Um beijo pra vocês. Ah, eu espero que as pessoas gostem do nosso trabalho. Se a gente está vindo aqui, com certeza é a primeira vez, né? Não tivemos ainda em Capinópolis, né? Então hoje às 9 horas no Capinópolis Clube, apresentando o nosso espetáculo. A gente espera todos vocês lá e acredito que você vai ter 1h20 de pura alegria, com certeza. Se você não gostar do nosso espetáculo, pode reclamar. Na portaria vai ter as pessoas para devolver o ingresso para você, de boa. É, o dinheiro não, porque esse não é precisa dele, tá? A outra coisa, vamos agradecer o pessoal aqui da pousada. Que pousada linda, né? Maravilha. Como é que é o nome? Iquara. Nossa, lindo, né, rapaz? Reginaldo é o cara, né? Eu não gostei dessa palavra Iquara mesmo, por favor, te iquarar na surra. Quando era menino, né?